Um homem cujo relacionamento conjugal estava deteriorado assassinou a ex-companheira nesta manhã de terça-feira, dia 11, no bairro Santa Luzia. A vítima, Luana Silva da Conceição, de 34 anos, foi morta cruelmente a facadas pelo ex-marido João Sávio, conhecido como Jango. Ele feriu o irmão da vítima, um rapaz de apenas 17 anos. As vítimas foram ao conselho tutelar para tratar sobre a guarda de uma filha que Luana tinha com João. Ainda no local, aguardando o atendimento, ela foi abordada pelo ex-marido, que estava armado com uma faca tipo peixeira. No calor da discussão, Jango esfaqueou a mulher e também o rapaz, que tentava defender a irmã das agressões. Mesmo ferida, Luana conseguiu correr e entrou em um salão às proximidades da sede do Conselho Tutelar. Foi dentro do salão que o ex-companheiro pegou uma tesoura e, juntamente com a faca, assassinou Luana. Vejam o momento em que Jango é preso. As primeiras informações repassadas pelo suspeito à polícia foi sobre o término do seu relacionamento. A mulher estava grávida e ele suspeitava que o filho poderia não ser dele. A vítima foi levada na viatura policial para o hospital municipal, mas não resistiu aos ferimentos e veio a óbito.